bola, você tomou o pau porque você segurou lá. Professora, isso, vem as próximas. Do lado direito tem chuteira, tem meião, tudo para o futebol. Meu Deus, que bolão, que jogada boa. Bola no meio de campo novamente. Olha o contra-ataque. Bela tirada, meu. Thank you.
Que domínio bacana. Tá registrado. Equipe de staff, por gentileza, ali nos caminhos, por favor, equipe de staff. E adiantou muito. Thank you.
40 segundos para o término.